11 horas 26 minutos. Está entrando no ar, Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade. Apresentação: Cláudio Ferreira e Adriana Souza. Olá, hoje é terça-feira, dia 9 de abril de 2019. Hoje é dia da biblioteca. E aniversário do estado do Rio de Janeiro. E estes são os destaques desta terça-feira. Manchetes. Primeiro dia de blitzes itinerantes do Detran RJ remove 17 veículos. Governo do estado decreta ponto facultativo. Vacinação contra a gripe começa amanhã em todo o país. Presidente Jair Bolsonaro retoma as conversas com partidos políticos nesta terça-feira. Câmara aciona a justiça contra decreto de emergência do presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Governo francês propõe cortes de impostos para remediar crise dos coletes amarelos. O trânsito. Neste momento, seguem totalmente bloqueadas a Avenida Niemeyer, Autoestrada Grajaú-Jacarepaguá, Alto da Boa Vista, nos dois sentidos, a Avenida Epitácio Pessoa, próximo do Parque da Catacumba, sentido Rebouças, e o sentido centro do túnel Rebouças. Equipes montaram uma faixa reversível na pista em direção ao Leblon. Também há bloqueios parciais em outras vias importantes da cidade. Por causa do alagamento, como o Mergulhão, Billy Blanco, a Rua Jardim Botânico, na altura do Jardim Botânico, a Avenida Brasil, na altura da linha vermelha, no Caju, a Rua Humaitá, no sentido Botafogo, entre outras. Houve deslizamentos na Estrada das Furnas, no Itaiangá, e na Avenida Epitácio Pessoa, na altura do Parque da Catacumba, na Lagoa. Há registro de 14 bolsões e acúmulo de água em andamento, com 12 finalizados. Há registro também de 13 quedas de árvores e galhos. Destaque para a árvore que caiu em cima de um ônibus na rua Visconde de Albuquerque, na Gávea. No elevado do Joá, a queda de galhos interdita uma faixa da via, no sentido Barra da Tijuca. A Sete Rios está no local. Lembrando que o Rio de Janeiro segue em estágio de crise. Neste momento, chove forte em diversos bairros da Zona Sul e da Zona Oeste. Nos transportes, o metrô opera normalmente nesta manhã de terça-feira. Já na Supervia, os trens paradores para Deodoro não realizam parada na estação Oswaldo Cruz. E no VLT, a linha 2 está retomando a circulação. Já as barcas operam em velocidade reduzida com intervalos regulares. Grande Jornal Rio Notícias, locais. Três pessoas não resistiram ao temporal que atingiu o município do Rio na noite desta segunda-feira. Está chovendo forte em vários bairros do Rio e o município está em estágio de crise. Este é o terceiro nível em uma escala de 3 e significa chuva forte a muito forte nas próximas horas, podendo causar alagamentos e deslizamentos. A orientação é que as pessoas somente se desloquem em caso de extrema necessidade. Segundo o Alerta Rio, o tempo vai continuar instável na cidade do Rio nesta terça-feira. As aulas da rede municipal de ensino foram suspensas. Por causa da chuva, o prefeito Marcelo Crivella decidiu deixar os 650 mil alunos da rede em casa. Mais um trecho da ciclovia Tim Maia desabou em São Conrado durante o temporal que atingiu a cidade do Rio. Há apenas 2 meses, um outro trecho já havia despencado. Em 2016, a ressaca no mar também derrubou parte da pista, resultando em 2 mortes. A área que caiu foi na altura do Vidigal, pouco antes do trecho que havia caído em fevereiro. Pouco antes, também em fevereiro, Crivella chegou a passear pela ciclovia em um rolo compressor, quando afirmou que, diferente do que um laudo do Ministério Público atestava, a via era segura e poderia ser recuperada. Ainda falando sobre as chuvas que atingiram o Rio de Janeiro, o prefeito Marcelo Crivella anunciou que a prefeitura vai rever o índice mínimo pluviométrico para o acionamento de sirenes em comunidades da cidade. O alerta não tocou no Morro da Babilônia, onde 2 pessoas não resistiram. Segundo Crivella, as sirenes não funcionaram na Babilônia porque choveu
39 milímetros em uma hora, abaixo do índice em que elas são disparadas, de 45 milímetros. Os alertas soaram em 15 comunidades desde o início das chuvas de segunda-feira, entre elas o Dona Marta em Botafogo e a Rocinha. O prefeito de Volta Redonda, Samuca Silva, e de Barra Mansa, Marcelo Drable, decretaram estado de emergência nos dois municípios atingidos pelo temporal que causou sérios transtornos na região na noite de domingo. De acordo com a Defesa Civil de Volta Redonda, em apenas 2 horas, choveu o equivalente ao esperado para 15 dias. E segundo o Grupo de Eletricidade Atmosférica do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, no período caíram 510 raios entre as duas cidades. Além de várias escolas estaduais e municipais, as duas universidades das duas cidades suspenderam as aulas. O primeiro dia da Operação Detran Seguro surpreendeu os motoristas que passaram pelo aterro do Flamengo na zona sul do Rio e Teresópolis, na região serrana do estado. Nos moldes da Operação Lei Seca, as ações realizadas pelas equipes do Detran durante esta segunda-feira tinham como objetivo garantir a segurança para a população, segundo o presidente do órgão, Luiz Carlos das Neves. Ao todo, 1.600 veículos foram verificados pelas câmeras de reconhecimento óptico de caracteres. As informações serão utilizadas pelo Detran em abordagens futuras. Dentre os monitorados, 144 foram abordados, 46 multados e 17 removidos por não terem condições de sanar os problemas encontrados pelos fiscais. O governo do estado decretou ponto facultativo nesta terça-feira. O governador Wilson Witzel informou, no entanto, que as escolas estaduais vão ficar abertas enquanto estiverem com alunos. As aulas nos turnos da tarde e noite foram canceladas. Em Niterói, a prefeitura também avisou que suspendeu as aulas da rede municipal. A ALERJ, o Tribunal de Justiça e a Defensoria Pública também decretaram ponto facultativo. Além das escolas estaduais e municipais do Rio e Niterói, a UFRJ, a UF, o UERJ, o ESO e PUC-Rio também informaram que não vão funcionar. Alguns colégios particulares também vão ficar fechados. 11 horas 33 minutos. Cultura e lazer. Olá, Jennifer Dutra. Quais as novidades de cultura e lazer de hoje? Olá, Cláudio Soares. A cidade de Cabo Frio... Soares não, Ferreira. A cidade de Cabo Frio, na região dos Lagos, está se preparando para promover o primeiro festival de música independente autoral da Casa de Cultura Som do Mar. O evento vai acontecer nos dias 23, 24 e 25 de maio e tem como objetivo fomentar o surgimento de novos talentos. Para participar, músicos e cantores de todo o Brasil devem se inscrever até o dia 19 deste mês. As inscrições devem ser feitas na própria Casa de Cultura Som do Mar, que fica na rua Manuel de Antônio Ribeiro, número 30, no bairro Passagem, ou através do e-mail somdomarcasadecultura@gmail.com. E a Casa Roberto Marinho, no Cosme Velho, oferece uma programação gratuita e regular de cinema aos finais de semana, sempre às 16h30. O visitante só paga a entrada no espaço, que custa R$ 10,00 a inteira e R$ 5,00 a meia entrada. A Casa Roberto Marinho foi, por cerca de 60 anos, palco de eventos de música, literatura, artes plásticas e teatro. Atualmente, ela abriga uma importante coleção de modernismo e abstracionismo informal aqui no Brasil. E há também um espaço aberto para exposições, palestras e projetos de educação. E a Casa de Arte e Cultura Julieta de Serpa apresenta de quarta-feira a domingo, às 16h, o espetáculo Elas Cantam Elis. O musical conta a história de 3 jovens cantoras que se conhecem em uma audição. Todas elas são reprovadas no teste e, a partir deste momento, resolvem juntar suas vozes para criar um grupo musical. Com as músicas da maior intérprete brasileira, Elis Regina, as jovens cantoras cantam e contam suas histórias. No repertório estão músicas como Madalena, Maria Maria e Como Nossos Pais. O espetáculo é encenado durante o tradicional Chá da Casa Julieta de Serpa, que fica na Praia do Flamengo, número 340.
E o Museu de Arte do Rio inaugura no próximo dia 13 de abril a exposição Rosana Paulino, A Costura da Memória. Após temporada de sucesso na Pinacoteca em São Paulo, a maior individual da artista já realizada aqui no Brasil, chega à cidade com 140 obras produzidas ao longo dos seus 25 anos de carreira. A mostra reúne esculturas, instalações, gravuras, desenhos e outros suportes que evidenciam a busca da artista no enfrentamento com questões sociais, destacando o lugar da mulher negra na sociedade brasileira. E essas foram as dicas de cultura e lazer de hoje. Eu volto daqui a pouquinho com as novidades de ciência e tecnologia. Até lá. Até lá, Jennifer. Até lá, Jennifer. Previsão do tempo. Rio e Niterói com céu nublado, umidade relativa no ar é de 95%. Para amanhã, a previsão é de céu nublado. Agora, aqui na Ilha do Governador, 25 graus. Grande Jornal Rio Notícias Nacionais. A Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, defendeu em documento apresentado ao Supremo Tribunal Federal a validade do tabelamento do frete rodoviário. Segundo ela, trata-se de uma intervenção excepcional do Estado para conter uma situação de colapso no setor. A tabela com os preços mínimos para os fretes rodoviários foi estabelecida por uma medida provisória editada pelo ex-presidente Michel Temer durante a greve dos caminhoneiros em maio do ano passado. A MP foi aprovada pelo Congresso Nacional e virou lei. Dodge opinou sobre o tema em razão de três ações que correm no Supremo e que questionam a tabela. A edição da tabela foi uma das reivindicações dos caminhoneiros que protestavam contra o aumento do preço do óleo diesel. O ministro da Economia, Paulo Guedes, fez um discurso nesta segunda-feira durante um seminário em Brasília, no qual falou em travar os concursos públicos. No mês passado, o governo editou um decreto para estabelecer critérios mais rígidos para a abertura de vagas por meio de concursos públicos. As regras vão passar a valer a partir de 1º de junho. De acordo com o governo federal, vai haver um maior rigor na autorização de concurso público e na autorização de nomeação de aprovados. O concurso não terá prazo de validade superior a 2 anos e os órgãos públicos deverão provar que tentaram outras medidas para preencher as vagas, como remanejamento de pessoal. Ministro da Infraestrutura, Tarcísio Freitas, afirmou que o Ministério vai enviar ainda nesta semana para o Palácio do Planalto uma proposta de projeto de lei que prevê o aumento do prazo de validade da carteira de motorista e também da quantidade de pontos pela qual o motorista perde a habilitação em caso de acúmulo de infrações. A proposta também vai acelerar o processo de suspensão em casos de infrações mais graves. A ampliação do prazo de validade da carteira de motorista já havia sido anunciada em fevereiro pelo presidente Jair Bolsonaro. Na época, o presidente afirmou que a medida integraria uma série de medidas de desburocratização e economia para o trânsito. Atualmente, a CNH tem validade de 5 anos. O governo federal vai elaborar uma proposta para alterar as atuais regras de distribuição de royalties e receitas obtidas pela exploração do petróleo entre a União, os estados e municípios. A lei atual trazia uma redução da participação da União nas receitas de petróleo e ampliava a distribuição para estados e municípios não produtores. O porta-voz da Presidência da República, Otávio Rego Barros, não informou se o governo vai editar uma medida provisória ou se enviará um projeto de lei ao Congresso Nacional propondo as mudanças. O governo também não anunciou a data da mudança. Começa nesta quarta-feira em todo o país a campanha nacional de vacinação contra a gripe. Nesta primeira fase, serão priorizadas crianças com uma idade entre 1 e 6 anos, grávidas em qualquer período gestacional e mulheres até 45 dias após o parto. A partir de 22 de abril, todo o público-alvo da campanha vai poder receber a dose. A meta é vacinar pelo menos 90% dos grupos elegíveis para a vacinação. Em nota, o Ministério da Saúde destacou que, em relação ao ano passado, houve alteração de 2 cepas da vacina. Em função da mudança na composição, a pasta considera imprescindível que os grupos selecionados, ainda que já tenham sido imunizados anteriormente, recebam a nova dose este ano.
O presidente Jair Bolsonaro vai retomar o diálogo com dirigentes e partidos políticos em busca de apoio para aprovação de medidas no Congresso Nacional, especialmente a reforma da Previdência hoje e amanhã. Bolsonaro deve se reunir com representantes de 6 legendas, PSL, PR, Novo Avante, Podemos e Solidariedade. Na semana passada, o presidente propôs a criação do Conselho de Governo para viabilizar a interlocução entre o governo, os partidos e o parlamento. Segundo Otávio Rego Barros, porta-voz da presidência, o presidente Jair Bolsonaro acredita que o encontro com os presidentes de partidos na última semana, em que vão ocorrer esta semana, significa um reforço muito importante sob o ponto de vista político à reforma da Previdência. 11 horas 41 minutos. Ciência e tecnologia. Tecnologia. Olá, Jennifer Dutra. Quais são as novidades de ciência e tecnologia de hoje? Olá, Adriana Souza. Uma nova tecnologia promete remover CO2 do ar e transformar em pó. Isso mesmo, o dióxido de carbono é um poderoso gás causador do aquecimento global. E o processo desenvolvido pela Carbon Engineering envolve sugar o ar e o expor a uma solução química que concentra o CO2. O desenvolvimento dessa tecnologia passou a receber apoio da comunidade científica, depois que o último relatório do Painel Internacional de Mudança Climática defendeu a medida como forma de atingir a meta de manter em 1,5 graus Celsius o aumento da temperatura terrestre neste século. E segundo um estudo feito pela Universidade de Michigan, tirar pelo menos 20 minutos do seu dia para passear ou sentar em um lugar que faz com que você se sinta em contato com a natureza reduz significativamente os níveis de hormônio do estresse. Chamada de pílula da natureza, a descoberta é importante por ser uma solução de baixo custo para reduzir os impactos negativos à saúde decorrentes da crescente urbanização e do estilo de vida em que as pessoas ficam em ambientes internos a maior parte do tempo e em frente a um computador. Agora falando de tecnologia, para combater perfis falsos e contas criadas apenas para espalhar spam, o Twitter anunciou que vai limitar o número de pessoas que você pode começar a seguir em um mesmo dia. Esse número, que antes era de 1.000, foi reduzido para 400. Isso significa que você não pode começar a seguir mais de 400 pessoas em um período de 24 horas. Algo, né, que dificilmente seria feito por um usuário humano. Caso atinja o limite, será necessário esperar até o dia seguinte para voltar a seguir mais perfis. E o Nubank acaba de criar sua própria rede social. A plataforma recebeu o nome de NuCommunity. Segundo a empresa, a novidade foi desenvolvida em resposta a uma demanda de seus próprios clientes, que desejam contribuir com dicas e sugestões. Segundo a instituição, os membros mais participativos vão poder testar as novidades do banco digital em primeira mão e ainda terão experiências exclusivas com a marca. A rede social ainda trará dicas de educação financeira e outras informações sobre os diversos produtos da empresa. Para participar, basta acessar o site comunidade.nubank.com.br e realizar o seu cadastro. E essas foram as novidades de ciência e tecnologia de hoje. Até amanhã. Até amanhã, Jennifer. Até amanhã, Jennifer Dutra. Grande Jornal Rio Notícias, em dia com a economia. As cadernetas de poupança com aniversário hoje rendem 0,3715%. O dólar no câmbio comercial está cotado a R$ 3,8577 para compra e a R$ 3,8584 para venda. O euro no câmbio comercial está cotado a R$ 4,3504 para compra e a R$ 4,3540 para venda. O valor do salário mínimo é de R$ 998. A inflação de março, medida pelo IGPM, Índice Geral de Preços do Mercado, foi de 1,26%. A Bovespa opera em alta de 0,02%. Grande Jornal Rio Notícias Internacionais.
presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, afirmou nesta terça-feira que o país vai impor tarifas sobre 11 bilhões de dólares em produtos da União Europeia, um dia depois de o representante de comércio norte-americano propor uma lista de produtos como retaliação por subsídios europeus a aeronaves. Em março, a Organização Mundial do Comércio informou que os Estados Unidos ignoraram um pedido para retirar os incentivos fiscais concedidos à Boeing em Washington, à medida que essa disputa comercial, que já dura 15 anos, se aproximava de sanções recíprocas. Israel vai às urnas nesta terça-feira após uma das campanhas mais acirradas de sua história. Pela primeira vez desde que chegou ao poder, o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu enfrenta um desafio real à hegemonia política que exerce em Israel há mais de uma década. Considerado até entre seus adversários um dos políticos mais hábeis, já que emergiram em Israel desde sua fundação em 1948, Netanyahu parecia ter a vitória garantida quando decidiu dissolver o parlamento e antecipar a eleição em dezembro passado. Mas o jogo mudou quando o ex-comandante do exército, Benny Gantz, entrou na disputa. A primeira-ministra britânica afirmou que a única alternativa é negociar com a oposição para que o parlamento aprove um acordo para o Brexit e advertiu para o risco do Reino Unido nunca sair da União Europeia. May pediu aos 27 Estados-membros restantes um adiamento da data de saída do Reino Unido do bloco de 12 de abril para 30 de junho e iniciou as negociações com o Partido Trabalhista para um compromisso que permita que o parlamento aprove o acordo do Brexit depois de o acordo negociado com Bruxelas ter sido rejeitado 3 vezes na Câmara dos Comuns. No entanto, as negociações com os trabalhistas não produziram resultados positivos para a solução do impasse. Começa nesta quinta-feira a maior eleição do mundo. Em 7 fases, ao longo de quase 6 semanas, cerca de 900 milhões de eleitores vão votar na Índia. Uma das principais preocupações no pleito é o abuso das redes sociais pelas principais siglas durante a campanha. Executivos do WhatsApp já declararam que partidos políticos estavam violando as regras do uso da plataforma ao usar sistemas automatizados para fazer disparos em massa de mensagens ou para espalhar fake news. As autoridades eleitorais tentam impor uma série de restrições. A Câmara dos Representantes dos Estados Unidos, controlada pelo Partido Democrata, entrou com uma ação em uma corte federal de Washington para derrubar o decreto do presidente Donald Trump, que declara emergência na fronteira com o México. Na ação, a Câmara diz que o presidente age em aberto desprezo contra a vontade do Congresso. Uma causa semelhante é movida por 21 estados americanos. Trump declarou emergência para obter os recursos necessários para a construção do muro na fronteira com o México, já que os democratas rejeitaram financiar a obra. A oposição, por sua vez, nega a existência de uma crise migratória na divisa. O governo francês deve realizar cortes de impostos audaciosos, segundo o primeiro-ministro do país, Edouard Philippe. Em discurso, o premier apresentou o resultado de uma consulta nacional inédita de 2 meses, convocada pelo Palácio do Eliseu para lidar com a crise dos coletes amarelos, que protestam há 21 sábados consecutivos contra o sistema político francês. A expectativa é de que o presidente francês Emmanuel Macron anuncie medidas concretas em meados de abril. Com uma carta aberta de 7 páginas, Macron lançou em janeiro um grande debate nacional em seu país com o objetivo de acalmar os coletes amarelos. No documento, o presidente afirma que estará aberto a sugestões. Agora 11h49. Giro de repórteres. Bolsonaro confirma a saída de Vélez Rodrigues e anuncia novo nome para comandar o MEC. O repórter Marques Araújo tem mais informações. O presidente Jair Bolsonaro anunciou na manhã desta segunda-feira a saída de Ricardo Vélez Rodrigues do comando do Ministério da Educação. Por meio de uma rede social, Bolsonaro também revelou que Abraham Weintraub vai assumir o posto. Vélez é colombiano naturalizado brasileiro e tomou posse como ministro no dia 1º de janeiro. De lá para cá, passou por diversas situações desgastantes no MEC, provocadas, sobretudo,
por desentendimentos entre militares e discípulos do escritor Olavo de Carvalho. Durante um café da manhã com jornalistas na última sexta-feira, Bolsonaro afirmou que Vélez Rodrigues poderia deixar o cargo nesta segunda. Instantes depois da declaração do presidente, Vélez disse que não entregaria o cargo. No momento, ele participava de um evento em Campos do Jordão, em São Paulo. O novo ministro da Educação anunciado por Bolsonaro é economista, formado pela Universidade de São Paulo, a USP, e mestre em administração pela Fundação Getúlio Vargas, a FGV. Abraham Weintraub compõe a equipe do governo desde novembro do ano passado. Reportagem Marquesan Araújo. Parecer sobre reforma da Previdência deve ser apresentado na CCJ da Câmara nesta terça-feira. Mais informações com a repórter Cíntia Moreira. O relator da reforma da Previdência na Comissão de Constituição e Justiça, deputado Marcelo Freitas, deve apresentar o relatório sobre a constitucionalidade da PEC que altera as regras de aposentadoria nesta terça-feira. A reunião na CCJ está marcada para as 14h30. Na CCJ, os deputados aprovam ou não se a proposta desrespeita algum princípio constitucional. Se for aceita pela maioria simples dos membros da comissão, a discussão do mérito, ou seja, do conteúdo, será feita por um novo colegiado em uma comissão especial ainda a ser criada. Se aprovado na CCJ da Câmara, o texto segue para discussão em comissão especial que discute o conteúdo da proposta. Passada essa etapa, a matéria precisará do apoio de 2/3 dos deputados por se tratar de proposta de emenda à Constituição, ou seja, 308 deputados em 2 turnos de votação. Na sequência, segue o mesmo trâmite no Senado. Nesta quarta-feira, o Senado Federal deve acompanhar a tramitação da Previdência na Câmara através da criação de uma comissão especial. A expectativa é de que os senadores também ouçam representantes da indústria e de sindicatos sobre o projeto. Reportagem Cíntia Moreira. Receita Federal abre consulta ao lote da malha fina do imposto de renda do mês de abril. A repórter Cíntia Moreira tem mais detalhes. A Receita Federal já abriu a consulta ao lote residual de restituição do Imposto de Renda à Pessoa Física do mês de abril. No total, vão ser desembolsados R$ 210 milhões de reais para 91.300 contribuintes que estavam na malha fina entre 2008 e 2018. Mas que regularizaram as pendências com o fisco. Quem quiser conferir a lista com os nomes deve acessar o site receita.economia.gov.br. Outra opção para fazer a consulta é ligar para o Receita Fone no número 146. A Receita disponibiliza ainda um aplicativo para tablets e smartphones que permite o acompanhamento das restituições. O dinheiro vai ser depositado nas contas que foram informadas na declaração já na próxima segunda-feira. Caso você tenha o direito e não receba a restituição nesta data, entre em contato com uma agência do Banco do Brasil ou ligue para os telefones 4004-0001 para as capitais, 0800-729-0001 para demais localidades ou para o número 0800-729-0088, que é um telefone especial exclusivo para deficientes auditivos. Reportagem Cíntia Moreira. 91 mil escolas vão realizar atividades lembrando a importância da vacinação. Mais detalhes com a repórter Luísa Tiné. Essa semana será uma semana especial na maioria das escolas públicas do país. Até a sexta-feira, 12 de abril, mais de 22 milhões de estudantes em 91 mil escolas vão realizar atividades lembrando a importância da vacinação e do autocuidado. É a Semana Saúde na Escola, que faz parte do programa Saúde na Escola, uma iniciativa dos Ministérios da Saúde e da Educação. A Coordenadora-Geral de Alimentação e Nutrição do Ministério da Saúde, Michele Lessa, explica que todos que fazem parte do ambiente escolar serão envolvidos. O Ministério da Saúde, o Ministério da Educação, enviam um guia para como trabalhar essa temática para as secretarias municipais de saúde e educação.
E há um grupo intersetorial nos municípios que preparam diversos tipos de atividade, ou rodas de conversa com escolares, ou palestras, ou visitas, ou um diálogo com os pais e mães. Cada escola identifica qual a melhor forma de abordar a temática. Nessa semana, as equipes de saúde e de educação vão trabalhar juntas ações de prevenção à saúde envolvendo os estudantes, professores, pais e funcionários. Além de apresentar o que são as vacinas, para que serve e a importância delas para a saúde, as atividades sensibilizam a comunidade sobre a importância de manter a caderneta de vacinação atualizada, como explica Michele Lessa. Será feito todo um trabalho de estímulo às equipes de saúde da família e às escolas para trabalharem juntos com os pais dos escolares, as mães, falando sobre a importância da imunização, quais são as doenças que são prevenidas pela vacinação e como é importante os pais levarem os escolares nas unidades básicas de saúde para serem vacinados. A vacina é a forma mais eficaz de prevenir as doenças. Por isso, vamos ficar alertas e manter sempre a caderneta de vacinação em dia. Só assim podemos evitar que as doenças como sarampo voltem a circular no país. Mais informações, acesse www.saude.gov.br. Reportagem Luísa Tiné. Rio Esportivo. Lohane Alvim, Flamengo terá reforço na final com o Vasco? Isso mesmo, bom dia Cláudio Ferreira, bom dia Adriana Souza. Vamos começar falando sobre o Flamengo, que não deve ter problemas para escalar Bruno Henrique nas finais do Campeonato Carioca. O atacante, que foi denunciado no TJD nesta segunda-feira por conta da expulsão contra o Fluminense, em que atingiu fortemente o lateral Gilberto, teve julgamento adiado. Mesmo sem ainda ter uma nova data, é improvável que o atleta tenha sua sentença antes dos jogos decisivos, já que a próxima sessão será dentro de 2 semanas. E o Fluminense entra em campo hoje, às 7h15 da noite, no Maracanã, precisando de uma vitória sobre o Luverdense para se classificar à quarta fase da Copa do Brasil e tentar esquecer a eliminação na semifinal do Campeonato Carioca. O jogo de ida ficou empatado sem gols e um novo empate leva a decisão para os pênaltis. E o Fluminense vai a campo com Rodolfo, Gilberto, Matheus Ferraz, Nino e Caio Henrique, Bruno Silva, Dodi e Ganso, Everaldo, Luciano e Yoni Gonzalez. E ainda falando sobre o Fluminense, o meia Paulo Henrique Ganso foi punido com 9 jogos de suspensão pelo TJD em decorrência da expulsão no Fla-Flu da semifinal da Taça Rio, disputado no último dia 27 de março. O camisa 10 foi denunciado por ofender e empurrar o quarto árbitro nos minutos finais do jogo e corria risco de pegar gancho de 360 dias por ter sido denunciado por agressão física. No entanto, ele foi enquadrado em outro artigo por indisciplina. E voltando a falar sobre Bruno Henrique, o atacante está recuperado das dores musculares e trouxe alívio para a torcida. Lembrando que o Flamengo volta a campo na quinta-feira, às 9h no Maracanã, quando recebe os bolivianos do San José pela 4ª rodada da fase de grupos da Libertadores. Sem Gabigol suspenso pela expulsão contra o Peñarol do Uruguai no compromisso passado e Uribe lesionado, Bruno Henrique treinou sem problemas e garantiu a sua escalação. E essas foram as novidades de hoje. Obrigada, Lohane. Tchau, Lohane. 11h58. Grande Jornal Rio Notícias. E estes foram os destaques de hoje. Primeiro dia de blitzes itinerantes do Detran RJ remove 17 veículos. Governo do Estado decreta ponto facultativo. Vacinação contra a gripe começa amanhã em todo o país. Presidente Jair Bolsonaro retoma as conversas com partidos políticos nesta terça-feira. Câmara aciona a justiça contra decreto de emergência do presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Governo francês propõe cortes e impostos para remediar crise dos coletes amarelos. Grande Jornal Rio Notícias. Apresentação Cláudio Ferreira e Adriana Souza. Reportagens Marques Araújo, Cíntia Moreira e Luísa Tiné. Redação Jennifer Dutra. Na técnica Clever Ferreira. Coordenação de jornalismo Lohane Alvim. Você pode conferir o Grande Jornal Rio Notícias de hoje no canal da Rádio Rio de Janeiro no YouTube. E sigam ouvindo a nossa programação. A seguir você acompanha o programa Analisando os Fatos.
grande jornal Rio Notícias. Música.